Estamos chegando perto da cocheira ali, perto da sede da fazenda. E tá terminando mais uma caçada de hoje, galera. O Leandro ali do canal, Detectando a Natureza. Vou deixar o link na descrição aí, pra galera se inscrever. O Davidson do canal Detecta Vale. Vou deixar o link aí também. Só detectorista raiz aí da região. Depois chegando em casa eu mostro os achados pra vocês aí. E valeu! Até a próxima aí.